Vamos abordar hoje o raciocínio lógico. Então, galera, vamos em frente. Primeira questão aqui, ó, ela trata do conceito de proposição. Vamos lá, vamos resgatar isso. O que é uma proposição? Proposições são frases para as quais se pode atribuir o valor lógico ou verdadeiro ou falso. Ok? Então vamos lá. Nas sentenças abaixo, apenas A e C são proposições. O CESP fez uma asserção, apenas uma afirmação, né? A e C são proposições. Vejamos. O item A diz o seguinte: o Brasil faz fronteira com a China. Isso é uma proposição, isso é uma afirmação, onde eu posso atribuir o valor lógico ou verdadeiro ou falso. Nesse caso, essa proposição é uma proposição falsa. O Brasil não faz fronteira com a China. Ok? Então, o item A é uma proposição. Já o item B, ele diz assim, ó, 5 mais 2 é menor que 9. A interrogação torna essa frase uma não proposição, ok? Isso não é uma proposição. Frases interrogativas não são proposições. Observem o seguinte, né? 5 mais 2 é menor que 9. Ó, isso aqui seria uma proposição. É proposição. Ah, se eu chamar isso aqui de P, o valor lógico da proposição P é verdadeiro. Ok? Porém, quando eu tenho 5 mais 2 menor que 9, aí, ó, isso aqui caracteriza uma pergunta, né? E frases interrogativas não são proposição. A interrogação invalida o fato de ser uma proposição. Ok? Logo, B não é proposição. E a C? 2x mais 2 é igual a 2 para x igual a zero. Atenção, pessoal, aqui ó, 2x mais 2 é igual a 2. Dessa forma, isso não é uma proposição, isso é uma sentença aberta. O valor de x está indeterminado, não sei. X pode assumir qualquer valor. Agora, quando eu boto para x igual a zero, observem que 2 vezes 0 é 0, mais 2 dá 2. É uma proposição, e vou além, é uma proposição verdadeira. Ok, pessoal? Então, A e C são proposições. O item D, vá estudar. Frases interrogativas não são proposições. Perdão, frases imperativas não são proposições, né? Uma exclamação, ok? Vá estudar. Né? Frases exclamativas não são proposições, assim como frases interrogativas, como no item B, também não são proposições. E o E? O concurso público não é uma proposição. Essa é uma frase nominal, é uma frase sem verbo. Frases nominais não são proposições. Ok? Logo, o item da CESP é o item certo. Somente são proposições A, E, C. Ok? Então, atenção, por que que B não é proposição? Frases interrogativas. Por que que D não é proposição? Exclamativo. Por que que E não é proposição? Frase nominal, frase sem verbo. Ok, galera? Vamos em frente então. Considerando as proposições simples, P, Q, R e S, julgue os próximos itens acerca de tabelas verdade. Acerca de tabelas verdade e lógica proposicional. Aqui a gente vai falar um pouquinho de tabela verdade e vai falar um pouquinho de lógica proposicional, a lógica das proposições. Então, pessoal, tabela verdade. O que é tabela verdade mesmo? É um dispositivo prático, ok? Para eu aferir a validade de proposições compostas. Uma proposição simples, ela não tem implicação lógica. Luiz é professor. E aí? Ok? Isso pode ser verdadeiro ou falso e para por aí. Já uma proposição composta, não, né? Para formar proposições compostas, nós precisamos dos famosos conectivos, o condicional, o bicondicional. Então, vamos dar uma olhadinha nisso, na tabela verdade desses conectivos, né? Ok? Vamos relembrar. Como é que é? Eu vou fazer a tabelinha verdade com duas proposições, uma P e uma Q. Ok? Então, duas proposições. O número de linhas de uma tabela verdade é sempre dado por 2 na n, onde n é o número de proposições. Ah, se eu vou fazer
com duas proposições, 2 na N é igual a 4. Logo, a minha tabela verdade terá 4 linhas. Então vamos lá aqui, ó. Uma linha, 2 linhas, 3 linhas, 4 linhas. E observem que com 4 linhas eu consigo cobrir todas as possibilidades para duas proposições. O que, que é isso, professor? Ambas verdadeiras, primeira verdadeira, segunda falsa, primeira falsa, segunda verdadeira, ou ambas falsas. Ok? Agora vamos. Como é que são os conectivos? Ó, antes eu vou botar um modificador, que é o não, a negação, só para P. Ok? Para que seria... A negação é sempre o oposto, né? Se P é V, não P é F. Se P é F, não P é V. Então não precisa fazer daqui. Agora vamos para os conectivos. O conectivo E, ok? P e Q. Certo? Depois o conectivo OU, P ou Q. Esse é o OU inclusivo. Nós temos também o OU exclusivo. E aqui eu termino os conectivos. Depois nós temos o nosso famoso condicional. Temos o nosso condicional, se P, então Q. E depois, para encerrar, nós temos o bicondicional, que é o P, se e somente se Q. Aqui está a tabela que envolve todos os conectivos, o condicional e o bicondicional. Então, negar o P, ó, se P é V, não P é F. Se P é V, não P é F. Aqui dá V e aqui dá V. Ok? Repetiu aqui porque uma proposição teria só 2 linhas. Como a gente fez 4, precisou repetir. Certo? Então, vamos lá. O conectivo E. Ok? O conectivo E, quando que o conectivo E é verdadeiro? Somente quando ambas as proposições são verdadeiras. Caso contrário, o E é falso. Ok? Depois nós temos o conectivo OU, o OU da inclusão. O OU inclusivo, um, o outro ou os dois. Basta que uma seja verdadeira para ele ser verdadeiro. Ou seja, ele só é falso quando ambas as proposições são falsas. Aqui nós temos o OU exclusivo. Ó, o OU exclusivo, ambas verdadeiras, é falso. Ele é verdadeiro quando somente uma for verdadeira. E ambas falsas, ele também é falso. Ok? Nós temos o conectivo C, então, né? Só é verdadeiro aqui, ó. Quando V, então F. Aí ele só é falso, né? Quando V, então F. Ok? Caso contrário, ele é sempre verdadeiro, né? Para quem gosta de macete, quando que o C, então, é falso? Quando a Vera Fischer for feia. Caso contrário, ele é verdadeiro. E depois o condicional, o bicondicional, né? Um condicional na ida e um condicional na volta. Ou seja, V então F aqui é falso pelo condicional e V para F também é falso. Aqui é V e aqui é V. Observem, ó, quando o valor lógico é igual, o condicional é verdadeiro. Quando o valor lógico é diferente, o condicional é falso. Observem aqui, ó, o OU exclusivo, ó, e o bicondicional, valores lógicos opostos, o que, que isso significa? Um é a negação do outro, certo? Ok? Então, o conectivo E aqui, o que mais que a gente pode falar do E? O E também é conhecido como a conjunção. O O, a disjunção, essa é a disjunção inclusiva, essa é a disjunção exclusiva. Ok, pessoal? Então, aqui uma tabelinha com os conectivos, né? O número de proposições, o número de linhas de uma tabela verdade é dado pelo número de proposições que envolvem a proposição composta. Como nós temos duas proposições aqui, houveram 4 linhas. Pessoal, então, com tabela verdade, a gente também pode testar a equivalência lógica, ok? Lembram da equivalência lógica das nossas aulas? Quando que duas proposições são equivalentes? Quando elas possuem a mesma tabela verdade, não é assim? Então vamos enunciar aqui, ó, algumas regras que são muito importantes de equivalência lógica. Vamos falar aqui um pouquinho da equivalência. A equivalência lógica. E aí, o que que eu ressalto aqui quanto à questão da equivalência lógica. Vamos lá. Primeiro aqui, ó, a dupla negação, né? Não, não P. Sempre é importante ressaltar a dupla negação. Isso é a mesma coisa que P. Ok? Ah, aqui, galera, ó.
O condicional, se tem, então que, a gente possui duas equivalências para o condicional. A primeira delas é a sua eliminação, não P ou Q. E a segunda é a contrapositiva, não Q, então não P. Eu posso trocar um condicional pelo um ou. Como? Negando a primeira e mantendo a segunda. Eu posso continuar com o condicional, uma equivalência do condicional para o condicional. Como? Vai afirmando, quando volta, volta negando, né? Sim, não, não. Ok? Então, pessoal, aqui, ó, muito importante essas regrinhas de equivalência lógica aqui, né? Vamos lá, uma equivalência lógica do C, então, pessoal, aqui, ó. Do C somente C, P, C somente C, Q. Isso também é equivalente a se P, então, Q, e se Q, então, P. Ok? Uma outra equivalência importante. Certo, galera? Então, aqui, agora, existem equivalências também de negações que são bem importantes. As negações aqui, ó. E essas negações, quais são as principais? Primeiro, as leis de De Morgan. Como é que são as leis de De Morgan? De Morgan é a negação de proposições compostas, né? Com o conectivo e o conectivo ou. Então, De Morgan. De Morgan é o seguinte, ó, negar P e Q. Isso é negar P ou negar Q. E depois, negar P ou Q, a negação do ou, nega P e nega Q. Então, galera, assim, ó, a negação do E é o ou e nega as proposições. A negação do ou é o E e nega as proposições. E, finalmente, aqui nós temos a negação do condicional também, que é muito importante, que é bastante nos concursos públicos. Se P, então Q, eu quero negar isso, uma equivalente disso é afirma P e nega Q. Ok? Então, galera, aqui, ó, a gente conseguiu aqui enunciar a tabela verdade, né? Uma ferramenta básica para a lógica. Algumas equivalências lógicas importantes, a dupla negação. Aqui, ó, a contrapositiva, que aparece bastante, né? Contrapositiva e a eliminação do condicional. As negações aqui, as equivalências do condicional aparecem bastante, né? E aqui o se e somente se aqui não é muito comum, mas é super importante essa daqui, né? Se P então Q e se Q então P. Ou seja, eu posso trocar aqui um bicondicional por um condicional de P para Q e, né, o conectivo, um condicional de Q para P. E aqui. E agora vamos analisar ali o exercício proposto. Vejamos então. A tabela verdade da proposição P ou Q, então R e S, tem 16 linhas. Galera, o número de linhas de uma tabela verdade é dado pelo número de proposições que compõem essa proposição composta. Observem aqui, né? Nós temos P ou Q, então R e S, nós temos uma, duas, três, quatro proposições, 2 na 4, isso é 16. O primeiro item é um item certo. Ok? Vejamos o segundo item. Vou botar aqui como um risquinho o primeiro item, né? O segundo item diz o seguinte, pessoal: considere que a proposição P ou Q seja verdadeira. Então, pode-se garantir que a proposição P é verdadeira? Não, isso é falso. Observem aqui, ó. P ou Q. Eu acabei de fazer a tabela verdade ali, ó, mas repito aqui com vermelhinho. Olha só, quando ambas são verdadeiras, isso é verdadeiro. Aqui, ó, a proposição P é verdadeira, a proposição Q é falsa, mas isso dá verdadeiro. Agora observem essa linha aqui, ó. Ó, a proposição P é falsa, a proposição Q é verdadeira. P ou Q dá verdadeiro. Então eu não posso garantir que a P seja verdadeira por conta dessa linha. A P é falsa, porém P ou Q é verdade. Isso só é falso quando ambas são falsas. Ok? Se tivesse escrito ali assim, ó, a proposição P ou Q é falsa. Pode-se garantir que P é falsa? Sim. Q é falsa? Também.
Ok? Porque aí se resume a uma única linha. Dessa maneira, esse item é um item errado, né, pessoal? Tá ali, ó. As proposições P, então, que e não P e que são proposições equivalentes. Falso, galera. Porque a equivalência ali está trocado o condicional, né? Ó, observem o seguinte: se P, então que. Uma de suas equivalências é não P ou que. E aqui ele fez uma pegadinha, né? Ele botou E. Seria não P ou que para ser equivalente. Como é o E, isso não é equivalente. Esse item está errado. Galera, uma outra maneira seria fazer a tabela verdade dos dois, né? E ver que elas são diferentes, certo? Mas, né? Ó, leva para a provinha, tá? Leva aqui para a provinha, né? Ó, certo? As equivalências mais importantes, as negações que também são bastante importantes. As proposições R, então S, e não S, então não R, são proposições equivalentes? Sim! Observem que você vai afirmando e volta negando, né? Ó, aqui ó, se R, então S. Se não S, então não R, correto? Beleza, galera? Aqui, ó, né? Tabela verdade, equivalência lógica, equivalências de negações, ok? Aqui é negação direta, né? Isso não cai. Agora, as equivalentes caem. Valeu? Vamos dar sequência então, pessoal. Próximo exercício. Próximo exercício é o seguinte. Acerca de tautologia, julgue o item subsequente. Tautologia. O que é uma tautologia mesmo? Vamos lá. Uma tautologia é uma proposição composta que é sempre verdadeira, independente das proposições simples, independente dos valores lógicos das proposições simples que compõem essa proposição composta. A tautologia é aquela verdade absoluta. Ok? Toda a tabela verdade é V. Certo? A coluna de conclusão da tabela verdade sempre V. A gente tem o oposto, que é a contradição, tudo F. E a gente tem também a contingência. O que é aqui, ó? Contingências, ó. Varia entre V e F, tá? Tautologia, tudo V. Contradição, tudo F. Contingência, alterna. Ou Vs com Fs, Fs com Vs. Certo, pessoal? Vamos lá, então. A proposição, se Luiz é professor, então Luciana é pedagoga. Ou Luiz é professor. É uma tautologia. Então aqui, ó, a proposição P diz que Luiz é prof, professor. A proposição Q diz que Luciana é pedagoga. Ok? Então vamos lá. Se Luiz é professor, se P, então... Luciana é pedagoga, então Q ou Luiz é professor, P. Eu posso estruturá-la dessa maneira. Se Luiz é professor, então, Luciana é pedagoga ou Luiz é professor. Ok? E aí, vamos construir a tabela verdade dessa proposição? P, Q, Q ou P. E finalmente, P, então... Q ou P. Uma linha, duas linhas, três linhas, quatro linhas. Ah, por que quatro linhas, professor? Porque essa proposição composta aqui é formada por duas simples, P e Q. Ah, mas o P repetiu. Tudo bem, continua sendo a P. Continua contando como uma proposição simples. Então vamos lá. Ó, ambas verdadeiras, primeira verdadeira, segunda falsa, segunda verdadeira ou ambas falsas. Conectivo ou, ele é verdadeiro quando pelo menos uma for verdadeira. Só é falso quando ambas são falsas. E agora aqui, um C então de P para Q ou P. V então V, verdadeiro. V então V, verdadeiro. F então V, verdadeiro. F então F, verdadeiro. Tá aí a tautologia, ok? Ou seja, esse item é um item certo, galera. Aí você poderia pensar assim, porra, professor, mas eu posso escrever isso aqui diferente. Eu posso escrever isso aqui assim, ó. Quer ver? Ah, se Luiz é professor, então Luciana é pedagoga. Se Luiz é professor, então Luciana é pedagoga. Ou Luiz é professor. E aí? Aí,
Galera, faz a tabela, vai dar a mesma coisa, ok? Vai dar também uma tautologia. Certo, pessoal? Então, tautologia para todas as combinações das proposições simples que compõem essa proposição composta, isso dá sempre V. Para todas as combinações dos valores lógicos, né, dá sempre V. A conclusão. Contradição, sempre F. Contingência, alterna V e F. Valeu? Vida que segue, próximo exercício. Aqui uma questão adaptada da Polícia Federal, hein? Julgue o item a seguir. As proposições. Se o delegado não prender o chefe da quadrilha, então a Operação Agarra não será bem sucedida. E se a Operação Agarra foi bem sucedida, então o delegado prendeu o chefe da quadrilha. São equivalentes? São. Isso é um caso clássico da contrapositiva. A única diferença é que ele foi negando e quando ele voltar, ele vai voltar afirmando. Vejamos aqui no nosso quadro. Aqui, ó, a proposição P vai dizer o seguinte: o delegado prendeu o chefe da quadrilha. O delegado prendeu o chefe da quadrilha. A proposição Q vai dizer o seguinte: a Operação Agarra foi bem sucedida. Então vamos lá. Se o delegado não prender o chefe da quadrilha, não P, né? Se o delegado, aqui ó, setinha começa já com C. Se o delegado não prender o chefe da quadrilha, então a Operação Agarra não será bem sucedida. Ok? Então, ele está perguntando se é equivalente. Então a gente vem aqui. Isso é equivalente, vejamos, a Q, como é que fica aqui? Volta negando, como é que fica aqui? A Operação Agarra, se a Operação Agarra foi bem sucedida, então P, o delegado prendeu o chefe da quadrilha. E são proposições equivalentes, não é verdade? Observem que a única diferença é que a proposição enunciada foi essa, dada, né? Foi essa e a equivalente está aqui. Ok, ó. Você foi negando, voltou afirmando. Foi com negativo, voltou com positivo, né? Foi com não, voltou com sim. Se fosse com sim, voltava com não. Ok? Vai afirmando, volta negando. Vai negando, volta afirmando. Certo? Então, item correto, né? Ok? Aí a contrapositiva aparecendo na prova da Polícia Federal. Vamos lá, então. Próxima questão. E aí, galera? Vamos lá. Com base nas regras da lógica sentencial, julgue os itens a seguir. A negação da proposição Luiz gosta de estudar, mas não gosta de fazer provas, é logicamente equivalente à proposição Luiz não gosta de estudar ou gosta de fazer provas. A questão número 5 aí, ó. Vejamos então o primeiro item ali. A proposição P diz que Luiz gosta de estudar, ok? A proposição Q diz que Luiz gosta de fazer prova. Então vamos lá. A negação da proposição. Então primeiro eu vou construir a proposição. Luiz gosta de estudar, P, mas E, né? E não gosta de fazer provas, não Q. Eu quero a negação dessa proposição, galera. E eu quero uma equivalente para isso. Ele afirma o seguinte, ó. É uma negação do E. É uma lei de De Morgan, a negação do E. Ó, pessoal, distribui, ó. Nega P,
Negar o E é o ou e nega que. Ah, a negação da negação. Isso vai ficar a própria que, né? Ó, não, não que é a própria que. No caso aqui, não, não P é a própria P. Ok? Então, o que está escrito aqui, pessoal? Não P. Luiz não gosta de estudar ou gosta de fazer prova. Vamos ver então. Luiz não gosta de estudar ou gosta de fazer provas? A negação da proposição, Luiz gosta de estudar, mas não gosta de fazer provas, é logicamente equivalente à proposição. Luiz não gosta de estudar ou gosta de fazer provas. Item correto, ok? Item certo, pessoal. A negação de De Morgan, né? As leis de De Morgan. Negar o E, negar o E. É o ou e nega as proposições. Essa daqui está negada e como essa daqui já era uma negativa, eu neguei. Ficou a própria aqui. Ok? Próximo item, então. Luiz é professor ou Luciana não é pedagoga? Então, vamos aqui. Ó. A proposição P diz que Luiz é professor. Ou a proposição não que diz que Luciana não é pedagoga. Ok? Vamos lá, eu quero negar isso. Galera, a estrutura é a mesma, olha só. Trocando o conectivo, né? Observem aqui, ó. Negar o P, não P. Negar o conectivo ou é o E. E não, não que é aqui. O que está escrito aqui? Luiz não é professor e Luciana é pedagoga. Porque a anterior diz que Luciana não é pedagoga. Ok? Item certo, né? Atenção, galera. Observem aqui, ó. A proposição P aqui diz que Luiz gosta de estudar. Aqui diz que Luiz gosta de fazer prova. A P aqui já diz que Luiz é professor. E aqui diz que Luciana é pedagoga. Observem que a estrutura é a mesma, claro, trocando o conectivo, por conta das leis de Morgan. Mas funcionam igual, né? Não interessa o que diga a proposição P ou o que diga aqui. Ok? Eu só preciso aplicar a regra de inferência lógica e traduzir isso depois, voltar isso depois para o português cotidiano, né? O português coloquial que a gente fala. Ok? Essa é a linguagem formal, né? A simbólica, a linguagem cotidiana e nosso português comum. Ok? E observem que eu aplico a regra, né? Independente do que diz P e Q. Aqui eu usei P para Luiz gosta de estudar e Q para Luiz gosta de fazer prova. Aqui eu usei P para Luiz é professor e Q para Luciana é pedagoga. Claro que aqui tem a diferença do conectivo, né? A negação do E é o ou e a negação do ou é o E. Certo? Atenção às leis de De Morgan. Isso deve aparecer na prova, né? A chance disso aparecer na prova é muito grande. Se eu tivesse 10 fichas, eu botava 9 e que isso vai aparecer na prova, ok? E uma fichinha eu deixava pro próximo. Vamos ver o próximo, então. Isso aqui separa, né? Agora nós vamos pro item 3 aqui. O item 3 é o seguinte, a negação da proposição. Se Luiz é professor, então Luciana é pedagoga. Se Luiz é professor, então Luciana é pedagoga. A proposição P diz que Luiz é professor, a proposição Q diz que Luciana é pedagoga. Eu quero negar isso. A negação do condicional. Você faz o quê? Você afirma a primeira e nega a segunda. Olha aqui, ó. Negar-se P, então, que afirma P e nega que. O que está escrito aqui? Luiz é professor e Luciana não é pedagoga. A proposição P diz que Luiz é professor. A proposição Q diz que Luciana é pedagoga. Se Luiz é professor, então Luciana é pedagoga. Quero negar isso. Luiz é professor e Luciana não é pedagoga. Pessoal, a negação do condicional, né? O condicional se P, então, que, ele nos remete a inclusão, né? O conjunto P está dentro do conjunto Q. Quando eu quero negar isso, eu digo que P acontece e Q não acontece. Porque observem o seguinte, né? Ó. Vê então F, o condicional é falso. Quando o antecedente acontece, o consequente não acontece, ele é falso. Supõe que isso é verdadeiro. Como que fica falso? O consequente, o antecedente acontece, a condição suficiente acontece e a condição necessária não acontece. Essa é a negação. Se Luiz é careca,
Então ele usa peruca. Se ele é careca, ele usa peruca. O conjunto dos carecas está dentro do conjunto das pessoas que usam peruca. Se Luiz é careca, então ele usa peruca. Faltou o conjuntinho P. Se Luiz é careca, então ele usa peruca. Ok? Como que eu nego isso? Ele é careca e não usa peruca. Ok? Se Luiz é professor, então Luciana é pedagoga. Como é que eu nego isso? Luiz é professor e Luciana não é pedagoga. Então, atenção, galera, a proposição P, o antecedente de um condicional, é a condição suficiente. O consequente de um condicional é a condição necessária. Esse aqui basta. Suficiente, basta, né? Ok? Então, pessoal, a gente está vendo ali que esse item também é um item certo, ok? A negação do condicional. Ok? Cuidado para não confundir com a eliminação do condicional, né? Na eliminação do condicional a gente nega a primeira ou a segunda. Na negação do condicional, afirma a primeira e nega a segunda. Ok? Vamos em frente então, galera. Agora aqui a gente entra na questão dos argumentos. O que é um argumento? É um conjunto de premissas que levam a uma conclusão, né? A gente tem um conjunto de premissas, depois a gente tem uma asserção, logo. Daí segue que, segue-se que, portanto, e depois de uma dessas asserções, vem a conclusão do nosso argumento. Então vejamos ali, ele diz o seguinte nessa questão: assinale a opção que apresenta um argumento válido. Então, aqui são dados, né, quatro argumentos, A, B, C e D, e um deles é válido, os outros não são. Vejamos então, quando chove, as árvores ficam verdinhas. Aqui é um condicional, se chove, então as árvores ficam verdinhas. Se é a proposição chove, então as árvores ficam verdinhas, V. Se chove, então as árvores ficam verdinhas. As árvores estão verdinhas. Logo, ó, aí eu boto um traço, é a asserção. Eu posso garantir que choveu? Galera, nós vamos usar aqui o seguinte: premissas verdadeiras levam para uma conclusão verdadeira. Ou seja, o fato da primeira premissa e da segunda premissa serem verdadeiras tem que garantir que a conclusão C, que diz que chove, seja verdadeira. Pessoal, ó, aqui eu tenho uma premissa fácil, né, gente? Uma premissa simples. Uma proposição simples, é uma premissa fácil. V é verdadeira, as árvores estão verdinhas é verdadeiro. Então, observem o seguinte, né? A proposição V aqui é verdadeira, ok? Então, pessoal, um condicional com a conclusão verdadeira, tá aqui, ó. Condicional com a conclusão verdadeira. Eu tenho três possibilidades. Ok? Porém, a segunda é verdadeira. Aqui a segunda é falsa. Essa possibilidade deixa de existir. Aqui, ó, a segunda é verdadeira. Segunda é verdadeira. A primeira, olha, observem que pode ser V ou F, né? Essa C aqui pode ser V ou F. Se ela for V, então V dá V. Se ela for F, então V também dá V. Logo, eu não consigo concluir aqui, ó. Ela pode ser V ou F, ok? Você pode ser V ou F. Então, esse argumento não é válido. Eu teria que forçosamente chegar que C é verdadeira. Então, essa é a letra A. Vejamos a letra B. A letra B diz o seguinte: se estudo, então E vai se estudo, então obtenho boas notas. Se estudo, então obtenho boas notas. Se me alimento bem, A é me alimento bem. Então me sinto disposto, D. Ontem estudei e não me senti disposto, não D. Logo, agora vem a conclusão. Obterei boas notas, N, e, mas, né, e não me alimentei bem, não A. Ok? O mas ali é o E, né? Vejamos, mesmo tratamento que o anterior, ó. As premissas verdadeiras têm que garantir a conclusão verdadeira. Vamos lá. Ó, aqui, ó, premissa fácil está aqui, ó, o E. Quando que o E é verdadeiro? Quando ambas são verdadeiras, então o E é verdadeira e D é verdadeira. Não, D é verdadeira. Ah, olha só, se não D é verdadeira, D é falsa. Aqui, galera, ó, condicional verdadeiro com a segunda falsa. Condicional verdadeiro com a segunda falsa. Só tem essa possibilidade. Isso daqui dá falso.
Então a primeira tem que ser falsa. Então A é falsa. A, se A é falsa, não A é verdadeira. Ó, já sei que não A é verdadeira. Se essa for verdadeira, dá V. Aqui, ó. Aí, galera, olha só. E é V, ó. Então E aqui é V. Um condicional verdadeiro com a primeira verdadeira. Condicional verdadeiro com a primeira verdadeira. Só tem essa linha. Ok? Então a segunda tem que ser verdadeira. E aí N é verdadeira. E quando N é verdadeira aqui, N é verdadeira aqui. E isso aqui dá igual a V, né? Esse argumento é válido. A alternativa correta ali, ó, é a B. Mas nós vamos testar as outras. Ok, galera? Argumento válido. Por como argumento válido? O fato das premissas serem verdadeiras garante a conclusão verdadeira. Vejamos o C. O C. Se ontem choveu e estamos em junho, ontem choveu e estamos em junho. Então hoje fará frio. Ontem choveu e hoje fez frio. Ontem choveu e hoje fez frio. Significa dizer que estamos em junho? Eu posso garantir que estamos em junho? Logo estamos em junho? Vamos lá, o mesmo tratamento. Premissas verdadeiras têm que garantir a conclusão verdadeira, que é estamos em junho. Galera, olha só. Aqui, ó, a premissa fácil está aqui, ó. Ambas são verdadeiras, porque o E só é verdadeiro quando ambas são verdadeiras. Então o F aqui é verdadeiro e o C é verdadeiro. Observem que é o conectivo E. E J. Se o J for verdadeiro, isso dá V. Mas se o J for falso, isso também dá V. Observem que J aqui, ó, pode ser V ou F. Ok? Se a proposição for J for verdadeira, V e V dá V, V então V dá V. Se a proposição J for falsa, V e F dá falso. Falso, então verdadeiro, dá verdadeiro. Logo, eu não consigo saber se J é V ou F. Logo, argumento não válido também. Não válido. Ok? E ainda tem a letra D, né? A gente já viu que a nossa correta é a letra B, né? Então, eu vou tirar A aqui, ó, e vou fazer a D. Alternativa D. Alternativa D é o seguinte, choveu? Não. A CD. Choveu ontem ou segunda-feira é feriado? Choveu ou feriado? Ou segunda é feriado? Como não choveu ontem? Não choveu, logo eu posso concluir que segunda-feira não é feriado? Vejamos. Mesmo tratamento que anterior, né? Ó, premissas verdadeiras têm que garantir a conclusão verdadeira. Então, galera, não C é V. Se não C é V, C é falso. E aí, para que, ó, que o OU dê verdadeiro, se essa é falsa, essa tem que ser verdadeira. Se F é verdadeira, não F é falsa. Premissas verdadeiras levam a uma conclusão falsa, não válido. Teria que levar para uma conclusão verdadeira. Ou, para ser não válido. Para ser válido, teria que ter uma conclusão verdadeira, né? Para ser não válido ou inválido, eu posso não ter como determinar ou chegar em falso. Claro que quando as premissas são verdadeiras. Então aí a gente viu o argumento, né? A questão dos argumentos dentro da prova da CESP, ok? Atentos a isso, hein, pessoal? Ó, a gente viu que não é válido. B a gente viu que é válido, C a gente viu que não é válido e D a gente viu que também não é válido. Ok, galera? Atentos aos argumentos. Vamos em frente. Então, a gente continua com a lógica de argumentação, né? Observem ali, ó. A forma de uma argumentação lógica consiste de uma sequência finita de premissas, seguidas por uma conclusão. Há formas de argumentação lógica consideradas válidas e há formas de argumentação lógica consideradas inválidas. A respeito dessa classificação, julgue os seguintes itens. Então o seguinte, ó. Essa é a questão número 7, né? Vejamos aqui
O primeiro argumento ali, ó. Premissa 1, todo. Aqui, as premissas possuem as proposições categóricas. Quais são as proposições categóricas? O todo, o algum e o nenhum, né? O pelo menos um. Ok? Essas são proposições, são quantificadores que geram proposições categóricas. Todo A é B, algum A é B, nenhum A é B. Essas proposições categóricas servem para a gente formar os silogismos. O silogismo é um argumento que possui duas premissas e uma conclusão. Quando essas premissas e essa conclusão apresentam quantificadores, o todo, o algum, o nenhum, aí a gente chama de silogismo categórico. E a proposição, essas premissas ou essa conclusão, essas proposições que possuem quantificadores são chamadas de proposições categóricas. Observe o seguinte, todo funcionário que sabe lidar com orçamento conhece contabilidade. O que ele está dizendo aqui? Ó? Eu vou botar como o argumento A. Ó, todo funcionário que sabe lidar com orçamento. Então, o conjunto dos funcionários que sabe lidar com orçamento está dentro do conjunto dos funcionários que lidam com contabilidade. Todo que faz orçamento sabe contabilidade. Premissa 2, João é funcionário e não conhece contabilidade. O João não conhece contabilidade, o João está aqui fora. Ele é um funcionário, mas ele não conhece contabilidade. A conclusão, João não sabe lidar com orçamento, ela é correta, né? Esse argumento, ele é válido, galera, mas observe aqui o começo. Ele diz que a seguinte argumentação é inválida. Ele está afirmando que essa argumentação é inválida. Ela não é, ela é válida. Todo funcionário que sabe lidar com orçamento conhece contabilidade. João não conhece contabilidade, logo ele não pode saber lidar com orçamento. Ele está fora do conjunto da contabilidade e o conjunto dos que conhecem orçamento está dentro do conjunto dos funcionários que conhecem contabilidade. Então, esse item é um item errado, né, pessoal? Ok? Por que que ele é errado? Porque o argumento é válido e ele afirma que o argumento é inválido. Então, vejamos o B. Toda pessoa honesta paga os impostos devidos. O conjunto das pessoas honestas está dentro do conjunto das pessoas que pagam os seus impostos devidos. Carlos paga os impostos devidos. Carlos pode estar aqui, ó. Ele pode estar aqui, mas ele também pode estar ali. Ele pode estar aqui ou ali, ok? Carlos paga os impostos devidos. Logo, eu posso concluir que Carlos é uma pessoa honesta? Não. Ele pode ser uma pessoa honesta, mas afirmar que ele é uma pessoa honesta, eu não posso. Porque ele pode simplesmente estar aqui, ok? Ele está dizendo que essa forma de argumentação é válida. Isso não é válido, porque ele afirma que Carlos é uma pessoa honesta. E isso não é verdade. Eu não posso garantir isso. Não é que isso não é verdade. Eu não posso garantir que ele é honesto. Está errado também. Ok, pessoal? Então, aqui a gente viu a questão dos argumentos usando os quantificadores, as proposições categóricas, gerando os argumentos chamados de silogismos categóricos. Então, as proposições categóricas são o todo, o algum e o nenhum. O algum muitas vezes aparece como pelo menos um, existe um, né? Então vamos lá, todo A é B. Como é que eu nego isso? Eu tenho que negar o fato de todo elemento do conjunto A ser elemento do conjunto B. Eu digo que algum A não é B. Todo é, algum não é. Depois, vamos negar o fato de algum A é B. Como é que eu nego o fato de algum A ser B? Eu digo que nenhum A é B. Ok? Então, observem o seguinte aqui, ó. Todo é, algum não é. Algum é, nenhum é. Né? É um ciclo, não é verdade? Todo é, algum não é. Como é que eu nego o fato de algum A não ser B? É dizer que todo A é B. Como é que eu nego o fato de todo A ser B? É dizer que algum A não é B. Como é que eu nego agora o fato de dizer que nenhum A é B? São um conjunto de juntos. Eu boto um elemento entre eles, algum A é B. E como é que eu nego o fato de algum A ser B? Nenhum A é B. Ok? Todo é, algum não é. Nenhum é, algum é. As negações das proposições categóricas. Valeu, vida que segue. Vamos em frente, então. A Polícia Federal Brasileira identificou pelo menos 17 cidades de fronteira
como locais de entrada ilegal de armas. Seis dessas cidades estão na fronteira do Mato Grosso do Sul com o Paraguai. Considerando as informações do texto acima, julgue o próximo item. Se uma organização criminosa escolher seis das 17 cidades citadas no texto, com exceção daquelas da fronteira do Mato Grosso do Sul com o Paraguai, para a entrada ilegal de armas no Brasil, então essa organização terá mais de 500 maneiras diferentes de fazer essa escolha. Pessoal, aqui agora a gente está tratando do assunto contagem. Aqui agora a gente está falando de análise combinatória. A análise combinatória, ela trata do princípio fundamental da contagem, o PFC, né, que diz o seguinte: se um evento pode ocorrer de N maneiras diferentes e um outro evento pode ocorrer de N maneiras diferentes, o evento conjunto ocorre de M vezes N maneiras diferentes. É multiplicativo esse princípio, né? Então, suponhamos, por exemplo, que eu tenho lá num restaurante três tipos de carne, ok? Três tipos de carne e quatro tipos de salada. De quantas maneiras diferentes eu posso organizar meu prato contendo um tipo de carne e uma salada? Três carnes, três tipos de carnes, com quatro tipos de saladas, três vezes quatro, 12 pratos diferentes contendo uma carne e uma salada. Esse é o PFC. Depois nós temos, dentro da contagem, a combinação e o arranjo, né? E tem uma grande diferença entre eles. O arranjo é quando a ordem importa. Quando a ordem faz diferença, eu arranjo os elementos. Quando a ordem não faz diferença, eu combino os elementos, né? E por último, nós temos também a permutação, que é só embaralhar os elementos, né? Uma permutação de N elementos num conjunto é N fatorial, ok? Agora vamos ver melhor esse exemplo aqui e vamos tratar um pouquinho mais disso. Galera, aqui agora a gente dá um pause na questão da lógica, né? E a gente vai para a contagem. Então, pessoal, então é o seguinte, no exercício 8 aqui, nós temos 17 cidades que fazem fronteira, menos as 6 que é do Mato Grosso do Sul com Paraguai, isso aqui sobra 11 cidades. Observem ali que ele fala, né, ó, se uma organização criminosa escolher 6 das 17 cidades citadas no texto, com exceção daquelas da fronteira do Mato Grosso do Sul com Paraguai, para a entrada ilegal de armas no Brasil. Então essa organização terá mais de 500 maneiras diferentes de fazer essa escolha. Isso é uma combinação, né? Ó, eu tenho 11 cidades para escolher 6. Eu tenho 11 para escolher 6. É uma combinação de 11 tomados 6 a 6. Eu tenho 11 e preciso escolher 6. Não interessa quais cidades são. Eu preciso pegar 6 cidades. Eu não tenho uma ordem inserida aí. Uma combinação de 11 tomados 6 a 6. Aqui, pessoal, combinação de N elementos tomados P a P. Isso é N fatorial, P fatorial, N menos P fatorial. Ok? Então vamos lá, como é que fica aqui, ó? Isso aqui é 11 fatorial, N fatorial, P fatorial, 11 menos 6 fatorial. Combinação de 11 tomados 6 a 6. Isso fica 11 fatorial, 6 fatorial, 11 menos 6, 5 fatorial. Ok? Então aqui. Combinação de 11 tomados 6 a 6. Isso fica em cima. 11 vezes 10, vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6 fatorial. Aqui 6 fatorial. Observem que eu abri até chegar no 6 fatorial para cancelar. Então, como é que fica aqui? Aqui fica assim, né? Ó, continuar aqui em cima. Opa! Continuar aqui. Combinação de 11 tomados 6 a 6. Isso fica 11 vezes 10, vezes 9, vezes 8, vezes 7. E aqui fica 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1 aqui, né? 5 fatorial, ó. O 5 e o 2 matam o 10. O 3 transforma esse 9 em 3. O 4 transforma esse 8 em 2. Ok?
Então, pessoal, então aqui a gente tem, ó, observem, 3 vezes 2, 6, 6 vezes 7 dá 42, 42 vezes 11. Ok? Isso vai nos dar 462 maneiras diferentes. E ele afirma que teria mais de 500 maneiras. Esse é um item errado, certo? Então, por que que a gente usou combinação aqui? Porque a ordem não interessava, né? Observem aqui, ó. Eu tenho cinco frutas: A, B, C, D e E. Eu quero formar vitaminas com três dessas frutas. Não faz diferença. Escolhe um grupo: A, B e C. Abacate, banana e cajá. Ok? Inverte a ordem: cajá, abacate e banana. Continua sendo a mesma vitamina. Certo? Um exemplo clássico de combinação. Observem aqui: eu tenho 11 cidades para escolher seis. Não tem uma ordem. Ok? A combinação. Caso fosse um arranjo, eu teria que ter uma ordem inserida, ok? Ah, eu tenho cinco letras, A, B, C, D e E. Eu quero formar senhas com três letras. A, B, C, uma senha. Inverte, B, A, C, outra senha. Aí a ordem importa. Não é verdade? Eu tenho 10 pessoas participando de uma corrida. De quantas maneiras diferentes eu posso montar um pódio, com primeiro, segundo, terceiro? A pessoa A, B e A, C é um pódio. A, B, A e A, C é outro pódio. Aí eu tenho uma ordem inserida. Aí é um problema de arranjo. Lembrando a todos que o arranjo, né? Aqui é combinação, ok? Combinação de N elementos tomados PAP, onde a ordem não importa. E no arranjo, galera? No arranjo, a ordem importa. Um arranjo de N elementos tomados PAP. Isso é N fatorial sobre N menos P fatorial. Ok? Ah, professor, eu não consigo gravar fórmulas. Não tem problema. O arranjo é exatamente igual ao PFC. Funciona exatamente igual ao PFC. Já vou mostrar para vocês um PFC daqui a pouco. O arranjo funciona exatamente igual ao PFC. Já a combinação é um PFC em cima. Eu tenho 11 cidades para escolher. Ok? 11 vezes 10 vezes 9 vezes... Certo? Só que... Você funciona igual um arranjo, né? Que funciona igual um princípio fundamental da contagem. Porém, na combinação, você precisa dividir pelo fatorial do grupo. Ok? Dividir por o fatorial do grupo. Eu preciso escolher 6 entre 11. É 11 fatorial? Ok? Só que você precisa dividir pelo 6 fatorial. Certo? Aí. Depois a gente tem um 9 aqui, o nosso exercício 9, que diz que é acerca de contagem. A gente continua com o assunto da contagem, só que agora é o seguinte, ó, a quantidade de números naturais de três algarismos, em que todos os algarismos são distintos, é superior a 700. Vejamos. Então, atenção, a gente quer números naturais. O conjunto de números naturais é, fomos designados por essa letra, é assim, né? 0, 1, 2. Ou seja, números. Os números positivos mais o zero. É o conjunto dos números naturais. Ok? Então, tá aí, conjunto dos números naturais, né? A quantidade de números naturais de três algarismos. Então, os números vão ter três algarismos. Quantos são os algarismos? Os algarismos são 10. Até o 9, ok? São 10 algarismos. Eu quero a quantidade de números naturais de três algarismos, em que todos os algarismos são distintos. Observe o seguinte. Um número de três algarismos não pode começar com zero. Perfeito? Um número de três algarismos não pode começar com zero. Então, para cá, eu tenho 9 possibilidades. Pode ser ou um, ou dois, ou três, ou quatro, ou cinco, ou seis, ou sete, ou oito, ou 9. Para o próximo algarismo,
eu volto a ter 9 possibilidades, porque agora pode ser o 0, mas o número que caiu aqui não pode repetir, porque são organismos distintos, o número. Então, para cá, eu volto a ter 9 possibilidades, porque eu tiro o número que caiu ali, ok? Ah, por exemplo, né? Ó, se aqui caísse o número 1, aqui não poderia cair qualquer número exceto 1, que dão 9 de novo. Tira 1 desse conjunto aqui. E aqui são 8, porque não pode repetir o que caiu aqui, nem o que caiu aqui. Então, pessoal, isso vai me dar aqui, ó, 9 vezes 9, 81, 81 vezes 8, 648. Ou seja, existem 648 números naturais de 3 organismos em que todos os organismos são distintos. Ou seja, 222 não faz parte desse conjunto, o número 222 não faz parte. Por quê? Porque repete organismos. Certo, galera? Tranquilo? Então, aqui a gente deu uma passada rápida sobre a contagem, né? O pessoal está preparado, só relembrando, acho muito importante relembrar a combinação, cai bastante, e o PFC é o pau para toda obra, né? Atenção, combinação, a ordem não importa, eu simplesmente posso usar um PFC no numerador e no denominador dividir pelo fatorial do grupo, ok? Já no arranjo, a ordem importa, eu aplico o PFC. Ok? Ou uso as fórmulas, né? A maior parte do pessoal aí está treinado, lembra das fórmulas, né? Combinação de N, P, P. N fatorial, P fatorial, N menos P fatorial. Arranjo, N, P, P. P fatorial, N fatorial, N menos P fatorial. Permutação, N fatorial. Ok? Ah, exemplo de permutação, professor. De quantas maneiras diferentes 5 pessoas podem se organizar em fila indiana? Isso é uma permutação de 5. Que é 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3 dá 60. 60 vezes 2, 120. 120 maneiras. Podemos organizar 5 pessoas em uma fila indiana. Podemos organizar 5 pessoas dentro de um automóvel, né, com 5 lugares, sendo que todos dirigem. 120 maneiras. Se todos puderem ocupar a posição do motorista. Ok, pessoal? Então, vamos dar uma olhadinha aqui no nosso próximo exercício, né? Atenção, está errado, né? Ele afirmava que dava mais 700 e nós chegamos a 648. É inferior a 700. Ele afirmou superior, está errado esse item. E aí, nosso exercício número 10. Exercício número 10. Considere que todos os 80 alunos de uma classe foram levados para um piquenique em que foram servidos salada, cachorro-quente e frutas. Entre esses alunos, 42 comeram salada e 50 comeram frutas. Além disso, 27 comeram cachorro-quente e salada, 22 comeram salada e frutas, 38 comeram cachorro-quente e frutas e 15 comeram os 3 alimentos. Sabendo que cada um dos 80 alunos comeu pelo menos um dos 3 alimentos, todo mundo comeu ali, pelo menos um dos 3, né? Julgue os próximos itens. Galera, um exercício sobre teoria de conjuntos, tá? É muito comum nos concursos públicos, dentro do conteúdo raciocínio lógico, isso despenca. Então, é importante a gente estar atento, né? Atenção, sempre, vamos lá. Temos 3 conjuntos envolvidos no problema. O conjunto das pessoas que comeram salada, o conjunto das pessoas que comeram cachorro-quente e o conjunto das pessoas que comeram frutas. Faz assim, ó. Faz entrelaçados os conjuntos. Esse aqui, vou na ordem. Eu, Luiz, costumo sempre seguir a ordem. Salada. Cachorro-quente, hot dog, hot, de quente, e frutas, F, ok? Aí assim, ó, ele diz o seguinte, pessoal, amanhã, galera, amanhã é o seguinte, você começa, quando possível, claro, pelas interseções, quem comeu os 3, salada, hot dog e fruta? 15 comeram os 3 alimentos. 15 comeram salada, hot dog e fruta. Esse número, eu vou botar uma bolinha, ele é efetivo. 15 comeram os 3, salada, hot dog e cachorro quente. Salada, hot dog e frutas. Aí depois vai voltando, ó. 22 comeram salada e frutas. Salada e frutas é 22. Mas desses 22, 15 já tinham comido hot dog. Então aqui fica só 7. Ok? Dos 22 que comeram salada e frutas, você tira 15. Sobram só 7. Vou arrumar o número 7, que foi muito feio. 7. Salada e frutas. 38 comeram cachorro-quente e frutas.
Cachorro quente, frutas foram 38. Mas desses 38, você tira 15. Ok? 23, né? 23 comeram somente hot dog, comeram somente cachorro quente e frutas. 38 é o total. Mas desse total, 15 também comeram salada. Tira daqui, fica 23. Depois ele fala que 27 alunos comeram cachorro quente e salada. Salada e cachorro quente. 27. Mas 15 também comeram frutas. Então, 12 comeram somente salada e cachorro quente. Opa, tá ficando legal. 42 comeram salada. 42 comeram salada. Só que desses 42, olha só. 27. Aqui, né? 22, 32, 34. 8 comeram somente salada. Ok? Ó, 15, 25, 27, 34. Para 42 são 8, então comeram somente salada? 8. 50 comeram frutas. 50 comeram frutas. Aqui, ó, 38, 45. Somente frutas foram 5. E 42 comendo salada, 50 comendo fruta, 27 comendo cachorro quente, salada, com dois. Sabendo que cada um dos 80 alunos comeu pelo menos um deles. Então, o nosso universo aqui, ó, que são todos os alunos que estudam nesse colégio, ele possui 80. Não é isso? É. Considere que todos os 80 alunos de uma classe, a classe possui 80 alunos. Então, vamos lá, pessoal. Aqui tem 42, 45, 65, 70. São 80, então 10 aqui, ó, comeram cachorro quente. Mas como que tu sabe que é 10, professor? Porque ele fala que cada um dos 80 alunos comeu pelo menos um dos três alimentos. Então todo mundo comeu ali pelo menos um deles. Como isso aqui, essa soma aqui, deu 70, 10 está aqui. Aqui fora não tem ninguém. Pronto, galera. O que eu quiser saber sobre essas relações aí, eu respondo agora. Vamos ver aqui. Ó. 5 alunos comeram somente frutas. Ô, pessoal, item certo, ó. 5 alunos comeram somente frutas. 15 alunos comeram somente cachorro-quente. Não, foram 10. Tá errado. 60 alunos comeram cachorro-quente. 60 alunos comeram cachorro-quente. Vamos lá. Aqui, ó. É 23, 25, 35... 40, 50, 60, certo? Certo? 60 alunos comeram cachorro-quente. 10 alunos comeram somente salada. Não, galera, foram 8. Tá errado. Ok? Então, bem importante essa questão dos conjuntos, né? A gente tem que estar atento a isso. Sempre desenhar entrelaçados. Claro, se tiver um conjunto de juntos, ele falar ali, você pode. Mas procura... Né? Sempre desenhar dessa maneira, vai tirando, pessoal, as interseções, começa pelas dos três quando possível, né? Quando não possível, tasca ali uma letrinha, uma incógnita, monta uma equação, ok? A gente viu isso nas nossas aulas. Certo, pessoal? Então, com isso a gente chega ao fim do nosso aulão de raciocínio lógico. Desejo a todos vocês uma boa prova, hein? Para quem não estudou aqui com a gente na Energia, galera, uma boa... Para quem estudou com a gente aqui na Energia, uma boa prova. Para quem não estudou, vai precisar de uma boa sorte. Valeu? Até nosso próximo encontro aí. Aquele abraço.